Sejam bem-vindos ao nosso regresso a Vampire através da nossa crónica de New York by Night, que agora vamos inaugurar, entre outras coisas, o nosso segundo capítulo. Mas antes de voltarmos as atenções para a nossa fantástica coterie, que em si só contém surpresas, resta-me, antes de mais, fazer os shout-outs do costume, agradecer aos nossos patronos, às pessoas que nos apoiam e que fazem valer cada momento aquilo que nós produzimos. E também à Voodoo Plays, a nossa parceira de longa data, e que é uma loja online portuguesa de venda de RPGs e que...
terão o maior dos prazeres em. Eu acho que nunca vou cansar propriamente de usar esta expressão de saciar a vossa sede por jogos narrativos, e por isso vocês podem visitar o site deles. E no momento do check-out, se usarem a hashtag Rola Iniciativa, ainda recebem um desconto. Por isso, obrigado aos nossos patronos, obrigado à Woodplace. E agora, sim, vamos. Ou melhor, antes de mais, antes de passarmos, lembrem-me agora que tenho que fazer uma série de referências a nível da forma como nós vamos abordar as regras de V5, neste segundo capítulo. Depois de um estudo das regras, vamos mudar a forma como algumas disciplinas são utilizadas, nomeadamente em tracement e com o uso do O, a questão de acrescentar presence em roles de carisma e persuasão. Aquilo que vamos fazer é o bónus de presence é implementado no primeiro lance, e se continuar o diálogo com a mesma personagem, aquilo que se vai fazer é fazer um rol normal, e ela vai ter uma resistência mais diminuída através de uma pool de dados mais reduzida. E também vamos passar a dar um pouco mais de atenção aos desires, como forma de garantir aos nossos vampiros que recuperem willpower durante a sessão, e dar-lhes um pouco mais de abédia quando usam, ou melhor, quando têm o prazer de rolar Massive Criticals e Bestial Failures, e de lhes dar um pouco mais de recursos para não fazerem as neiras. E sim, que as neiras. Não é, Jason? O quê? Bem pareceu. Então, agora sim, eu vou calar-me por momentos e vou deixar que a luz dos holofotes incida sobre as pessoas certas, que são os nossos vampiros, a nossa fantástica coterie, que, como vocês podem ser percebido, temos uma cara nova. Hello. Nada, queres dizer alguma coisa? Não sei o que é que dizer, muito sinceramente, mas obrigada pela Volto-me. oportunidade. Pronto, e vamos ver se não morro na primeira noite. Antes de mais nada. Tecnicamente já estás morta. Sim. Já. Primeira coisa. Como é que Segunda sabes? coisa é. Ainda bem que estás Final aqui Death. connosco. Desculpa, André, disseste? Ainda bem que estás aqui connosco e bem-vinda ao caos. Que caos. Eu gosto de caos. Nós somos muito calminhos. Se calhar vocês ainda não conhecem o verdadeiro caos. Caos isolados. That you can climb or not. Yep. And fall from. Oh boy. Because gravity. Definitely. Meus caros, vamos então regressar a Nova York depois desses 3 longos meses a fazer N coisas. Então, Be prepared. Não há muito mais para dizer do que a noite comece. let the games begin. Let there be night. Bem. Precisa apresentação de personagens, não? Não será necessário, uma vez que os nossos telespectadores já estarão a par de tudo através de um prólogo que foi gravado e submetido. Eles sabem aquilo que vocês andaram a fazer. Por isso. Ok. Sabem mais que eu, se calhar. Ok, Não são pronto. os outros. Tem que ir lá ver. Eu também. Por isso, aquilo Aqui que está. depois das vossas travessias, das vossas diferentes formas de abstração, das vossas várias maneiras de dar um pouco de coping àquele momento tenso e caótico em que terminámos a nossa última ação do nosso primeiro capítulo,
vocês, num dia que aparentava ser tão normal e tão banal quanto todos os outros, vocês receberam uma mensagem. Uma mensagem do Jason a convidar-vos para estar presentes num momento histórico para Nova York, a inauguração de um Asylum, uma franquia de clubes noturnos pertencente às irmãs Vorman, elas assumidamente baronesas anarcas, uhum. E que de alguma maneira conseguiram expandir o seu alcance em Nova York, cidade assumidamente camarela. Já tu, Morrigan, não recebeste um convite, mas apercebeste de que isto ia acontecer e tens, não propriamente curiosidade, mas profundo interesse em ver o que é que está por detrás da cortina. Hell yes. Jason? Sim, meu caro. Tu estás no teu novo clube noturno. Já há pessoas a entrar. Os dois balcões dos dois bares já estão a receber estas visitas e os vários barmen estão a começar a aquecer. O palco está pronto para a grande banda que vai atuar e com quem tu vais atuar assim que tudo estiver pronto. E para já aquilo que se ouve é uma backing track muito simples. Parece um sintetizador com um eco distorcido, em que aquilo que está mais presente é essencialmente o bass dos vários subwoofers, que é intenso, dá para sentir as paredes e o chão a vibrar. E se calhar para os mais atentos será possível discernir aquilo que parece ser o bater de um coração. Parece mesmo que o Asylum está vivo, ou quase vivo. E tu estás no balcão mais do que da zona VIP, o balcão do teu escritório está situado. E ao teu lado tu tens uma mulher, loira, com uns óculos bastante discretos, a usar um discreto, mas bastante luxuoso fato. Uma fina gravata a pender do pescoço. Tens a atriz Vorman ao teu lado, ela que vê os teus novos clientes a começar a desfrutar do espaço. E ela diz-te: ela não vem para aqui, pois não? Ela não vai estar presente. Não sei, provavelmente a vir. Já tinha vindo. Ou vem ao final da noite. Eu conheço os da laia dela. Vir ela pessoalmente, sob a perspectiva dela, mostraria algum sinal de fraqueza, de desespero. Mas não caem as ilusões, mesmo que ela não venha, alguém virá por ela. Sim. E tu, melhor que ninguém, saberás quem será essa pessoa. E tal como te disse, a situação mantém-se. Mesmo claro. Que seja essa pessoa, eu a viste. Bom, eu não vou estar longe, afinal de contas eu quero ter a certeza de que o nome Asylum não é manchado. Não me leves a mal, são apenas negócios. Sim, provavelmente não vou precisar de falar contigo diretamente. Já conheces como são os Vendro, tem outras coisas para chamar. Ela revira-te os olhos. Sim. Mas não esqueças, tu próprio disseste que isto é um Elysium. Da forma isso, que... não violas as tuas próprias regras, está bem? Isso ficaria um bocadinho mal. É só isso. Agora... Sim, mas
E ela aponta-te para uma pessoa que está num dos balcões. E tu vês uma mulher. Ok. Ok, tu segues a direção do dedo dela e tu vês uma mulher de costas para o balcão dianteiro. E ela está já a conversar com algumas pessoas, a encaminhá-las ou para a pista de dança ou para se refrescarem. E vês que ela tem longos cabelos prateados, um semblante muito pálido, com os olhos negros e um vestido também ele de um preto com algum brilho e com uma estética peculiar. Parece que o vestido é composto por várias peças que estão sobrepostas umas sobre as outras como se fossem teias de aranha. E vês que sempre que ela levanta um braço para apontar alguma coisa a alguém, ela tem um tecido de um preto transparente que se expande como se fossem asas. E ela trata de encaminhar o pessoal. E aí a Therese, depois de te ver que tu fixas esta pessoa, ela diz-te: ela será a tua Arpi. Ela tratará de assegurar de que ninguém se estica. E se tu queres que ela seja boa no teu trabalho, como te disse, não violes as tuas próprias regras. Por falar nisso, Therese, como é que correu? Sim. Como é que conseguiste que isto fosse um Elysium? Simples. Eu disse que era e assim passou a ser. E já agora, qual foi a reação? Uma certa pessoa. Bem, a reação foi unânime. Eu assim que me reuni com o vosso tecido aconselho de elders, eu não lhes dei propriamente grandes oportunidades para contrapor. Eu entrei, disse quais é que eram as minhas intenções, qual é que era o objetivo, qual é que era o propósito, apenas expandir a franquia e explorar a economia nova-iorquina, satisfazer as necessidades dos nossos caros kindred, e assim que alguém o vosso tremer, talvez, e a cara disse, assim que ele se mostrou um pouco desagradado com a ideia, eu limitei-me a dizer que não valia a pena eles oporem-se. Eu não fui pedir permissão, eu fui apenas declarar de que tudo estava pronto, tudo tinha sido aprovado e que gostaria apenas de avançar com as obras. E aqui estamos. Não quero dizer que estejamos a salvo, afinal de contas, monstros sem escrúpulos e que todos nós somos. Sim. Mas, ao cabo, sim. Sim. Ao menos temos as nossas reservas e não sei até o ponto é que eles seriam estúpidos ao ponto de manchar a minha marca. Só mesmo estúpido. Já agora, como é que ela se chama, a Arpi? Pois, ainda bem que falas nisso. Christine St. Eve. Recomendo cautela a falares com ela. Ela é muito distante, fortemente sarcástica e, mais vezes que não, irá insultar tudo o que elogiar-te. Como eu gosto. Imaginei que sim. Ao fim e ao cabo, eu gosto da tua irmã. E ti também, como é óbvio. Ela para por momentos, tu vês que há uma madeixa do cabelo dela que pende. Só estava a comparar a nível de feitio. Therese.
ela trata de puxar a madeixa para trás. Muito lentamente a cabeça roda na tua direção. Ela inspira fundo. Eu vou receber as pessoas. Foi apenas uma piada, Therese. Não leves a mal. Eu vou receber as pessoas e sugiro que tu faças o mesmo e deixes esse humor infantil para a minha irmã. Ok. Já que ela é quase os teus deleites. Não, calma. Ninguém me faz os meus deleites. Ela apenas vira de costas e aproxima-se do lance de escadas mais próximo para descer ao resto do chão. Antes disso, Alexa, onde é que anda? A Alexa está no teu gabinete a tratar de umas papeladas. Eu vou chamar o Abdul. Uhum. E dizer que ele hoje vai passar a noite com a Alexa. Ele aparece do outro lado do corredor. Ela neste momento é mais importante do que eu, esta noite. A figura recolhida do Abdul surge diante de ti. Sim, senhor, não se preocupe. Nada nem ninguém lhe tocará. Ele imediatamente coloca-se de costas para a porta do escritório. Senhor, tenha uma boa noite. Divirta-se. Eu digo, Alexa, toma conta de ti. E vou fazer o que tenho a fazer. Ela mostra-te o dedo do meio sem levantar os olhos dos papéis. Também gosto muito de ti. Vou-me embora. Tu tratas de descer. Os restantes. Jordan, Marcus e Richard. Vocês estariam já no exterior do edifício à espera de entrar? Ou não? Eu ainda ia fazer uma coisa antes. Força. Não deixas de fazer. Diz-me o que é? É assim. Bem, já estamos aqui. Agora que é noite e olhando para os dois fatos, não, aliás, três fatos que arranjei, sim, é para ponderar o que é que vou levar. Tanta coisa. Vai ser este. Só que uma coisa que vou fazer antes é vou pegar um pedaço de... Ora, deixa-me só confirmar. Claramente. Numa fita de cetim branco. E eu vou fazer um rouse check. Bem. E por falar em rouse checks, preciso que toda a gente faça um rouse check porque estamos numa nova noite. Pois. Estamos numa nova noite. Bem, vamos lá começar com a forma 1. A 2. Dois, é. Não! Ora bem. Forma 2. Forma 1. O que se dava? Jesus. Bem, Brothers in Arms. É o que parece. Brothers in Anger. In Hunger, sim. Muito bem. Jordan, Richard e Jason, vocês estão com forma 2, os restantes, forma 1. Uhum. Nádia, estás miúda. Tipo... Daniel! Ah, vais-te alimentar? Ok. Daniel, questão. Sim. Daniel, desculpa, disseste-me? Estavas miúda. Ah, ok. Mas eu também estou, é 1, não é? Estás com forma 1, sim. Daniel, pergunta, se eu estava com forma 2, quando cheguei ao Asylum, antes de coisa começar, já me poderei ter tratado da situação? Maybe. Visto que nós conversámos a minha herd ser o que é? Ah, pois. Tens uma herd, é verdade. Sim, tu conseguirias, sem grandes problemas, enquanto já estás a começar a receber pessoal, de convencer alguém a ir ao VIP e... Forget. Sem problemas.
E forget, esqueces-te do que viste. Jordan, tu farias o mesmo? Tu irias empurrar alguém para um beco e espancá-lo e... Não é necessário já. Okay. Calma lá, eu não espanco ninguém. Tenho um conjunto de motoqueiro. Ah, ok, esse conjunto, ok. Oh, ok, ok. Faz um mouse check aqui. Sim. Agora, tudo bem. Eu volto a setinha na minha mão. Uhum. Faço um corte no pulso. Sim. E começa a jorrar o meu sangue no tecido, mas o sangue começa a formar símbolos. Começa a absorver o tecido começa a absorver o sangue de uma maneira muito invulgar, até ficar completamente vermelho. E eu vou agora fazer mais outro health check e fazer o meu ritual Illuminate the Trail of Prey. E eu vou pensar, como o alvo do meu ritual, Estrela da Noite. Vermelha. Não, a Estrela da Noite. Sim. Por isso eu vou fazer mais um rouse check, para ter um pequeno boost aqui. Estou com Hunger 2 agora. E vamos ver como é que corre. Ok, eu vou meter mais um willpower aqui, vou regular um dado. Obrigado, Marcos, eu sei que eu sou importante. Ok, então 4 sucessos, a dificuldade era 3, por isso eu consegui. Uhum. O pano enrompe em chamas, depois aparece. E eu, é que me visto, uso os meus óculos novos, não são graduados, mas têm um novo design. E agora faço a seguinte questão, Daniel. Isto sendo um Exilium, qual é a política... Perdão, Elysium, sim. Qual é a política no que toca a armas? Nada. Nada. Perfeito. Ou melhor, aplica-se a regra que se aplica até mesmo na vida real, só é crime se for apanhado. Só é crime se for apanhado. Só isso. Sim. Wonderful. Cool. Ok, então nesse caso eu vou pegar... na minha caixa de óculos, modificado ligeiramente, eu tive tempo para fazer isso, e guardo no meu bolso, onde tem lá uma das minhas facas, uhum. E eu comecei a dirigir-me para lá, enviando uma mensagem antes de enviar uma mensagem ao Richard a perguntar, já estás aí? O Richard responde. É caminho. É caminho, ok. Ponho-me no meu novo carro e vou a caminho. Muito bem. Richard e Jordan, vocês já estariam no Vazela? Sim, acabei de chegar. Acabou de chegar. Richard. Eu também já teria chegado, sim. Então, só por... Sire e Capac, Sire está comigo. Tu terias falado com ele nesse sentido? Sim. Vamos lá ver o que é que se passa ali. Vamos considerar que seja uma festa de boas-vindas. Ok, ok. Assim, ele está contigo. A entourage toda não está, mas ele está contigo. Just don't fuck the place. Eu vou tentar. E estou com a PAC também. Ah, tu queres mesmo vir com a entourage toda? Vem com a PAC toda. Jesus!
Vai tudo para a festa, siga. Muito bem. Uau. A gente chega logo e diz, bora, estamos. Qual era aquela coisa de não estragar o clube? Esta música. É? Muito bem. Mas vamos entrar. Vamos tentar passar despercebidos. Okay. Se incomoda, o Jason é o dono desta. Marcus e Richard, vocês acabam de se encontrar na fila para entrar e vocês começam a ouvir ao longe o berrar de vários motores e vocês veem uma série de motas aproximarem-se a começar a alinhar-se diante do Asylum e vocês veem uma série de homens e mulheres em brutos casacos de cabedal, em capacetes com os picos de aço e tudo o resto. Eu a minha camisa de flanela, não tenho. As únicas duas exceções neste visual é um homem que cabelo rapado, apenas a usar um colete e uma figura de camisola de flanela, que é o Jordan. Eles começam a desmontar as motas e a aproximar-se da vossa direção. O que é que eu vejo? Tu vês olhar perplexos na tua direção, o Richard e o Marcus. Eu digo a eles para ficarem aqui a minha entourage, para ficarem aí, ou então com um entrando, eu vou ali falar com aqueles meus amigos. Eu estou a usar um fato simples, cinzento, com tons de azul escuro. Eu percebi que era preciso um gajo vestir para a festa. Ali, a sair, mas estou tipo. Panos óculos. Sim, sou eu, Marcus. Muito bem. És mesmo tu. Sim, fui viajar, sabes bem. Como é que estás? E o Richard também lá está. Bem, e assim, o Richard está aqui. Os três já estão aqui juntos. É, já nos vi há um tempo. Então, salve, como é que viram as coisas desde que a gente parou? Pois, bem, o nosso domain está quase concluído. Nosso domain? I'm amazed. Temos domain, não sabia, dado as circunstâncias. Mas pronto, sim. Ainda bem. Como é que está a segurança? Ainda não tratamos essa parte, apenas acabou a ler. O edifício já está tratado, mas a parte da segurança ainda não. Está que eu trato, eu disse que estava. Sabia que eles tinham me computado. Como é que trataram com... Quem é que pagou? Já estava tudo pago. Já estava tudo pago. Eu fiquei apenas a supervisionar as obras, que era essa a função que era suposta ser do Jason. Olha, afinal não precisei daquilo que eu tinha pedido. Richard. Que tu me tinhas pedido? Daniel, do sangue que eu pedi ao Richard. Já sei. Mas ainda tens? Sim, ainda tenho. E eu deixo-te tenho que pedir um bocadinho. Para. Espada, a gente esta conversa em público. Não estou a falar com vocês, não estou a falar com toda a gente. Sim, eu pressupus que nós estávamos tipo arrasados. Sim, ao par. Vocês afastaram-se de um montão de pessoas que querem entrar, querem passar pela passadeira vermelha, querem tentar apanhar o flash dos repórteres, jornalistas e tudo o resto. Ah, ok, eu tinha percebido que estava este tumulto todo. Ok. Pois. Eu percebi, eu pensei. Os amigos nossos. Okay. Acho que eu viajei durante uns tempos. Conheci um monte de gente. Acho que me fazia falta, estava farto. Estava aqui num sítio investigado. Vi um bocado os meus horizontes. Não duvido. Mas depois temos que falar. Com mais calma. Pois, aproveita para dizer agora se tens algo. Não. Alguma coisa que eu devo saber e não sei, para além de ter um. Não, um é uma conversa que exige um pouco mais de calma e de tempo.
Tenho certeza que durante a noite irá haver oportunidade para ter. Me parece que a gente ali dentro consiga falar alguma coisa. Só com o barulho que aqui já vem. É, teste aquela música, não sei como é que o Jason é capaz. Eu por acaso até gosto da música, mas ok, gostos não se discutem. Gosto mais de Maria Leal, sabes? Não, estou a brincar. Agora foi. Estou na sequência da outra conversa. Agora fui o que levei o Will Power a gravar. Agora foi, agora disse. Então é gravado, é dizer pouco. É gravado, é dizer pouco, é. Ok, então vamos entrar, vamos ver como é que está o Jason. Não vejo até. É neste momento em que vocês veem a furar o trânsito. Vocês veem um Maserati preto, vidros fumados, a parar diante mesmo da passadeira vermelha. Opa! Imediatamente os flashes cessam. Há pessoas que... Alguns que possivelmente são tipo influencers de Instagram que ficam claramente insultados assim que os repórteres deixam de tirar fotografias. Eles ainda têm que mostrar com os telemóveis e tentam tirar selfies e fazer diretos para as redes sociais. E vocês veem um homem bastante encorpado a sair do lugar de pendura, a aproximar-se do lugar de trás, a abrir a porta, e uma mulher, muito pessoalmente a mulher mais bonita que algum de vocês viu em todas as vossas vidas e não vidas. E é neste momento que, Morrigan, eu preciso de tanto que descrevas quem és e como então... és, bem como que me faças um Wits mais Awareness, por favor. Tem resource? É. Não, ok. Mas há quem tinha resource. Disseste-me Awareness. Sim, Wits mais Awareness. Disse que tinha resource cortados pela outra. Mas uma babysitter. Basicamente, o que eles conseguem, qualquer pessoa consegue ver, é uma mulher 1,70m, talvez, perto disso, muito, muito esbelta, um corpo relativamente atlético e extremamente bonita. Olhos verdes, bastante acentuados, pálida. Cabelo negro bastante comprido e ligeiramente ondulado, como se fossem ondas mesmo. Ela traz vestido, um vestido bastante justo ao corpo, mas sem qualquer tipo de decote acentuado. Mangas compridas, mas é totalmente rendado, se bem que na parte do corpo não é transparente. E é completamente vermelho, mas vermelho sangue. Completamente. E ela vem acompanhada. Aqui, Daniel, só queria-se fazer uma pergunta. O quão exposto ficaria o Blaine se ele fosse o meu acompanhante nessa noite? No meio de tanto paparazzi e tanto jornalista, rapidamente se iriam colocar perguntas. Okay. Sobre quem que é este indivíduo que acompanha Morrigan. Ela está sozinha, mas o Blaine foi informado, ela falou com ela, tá bem? De qualquer forma, ela vai se dirigir e, atendendo tanto paparazzi, ela vai fazer uma ou sim, outra imediatamente tu és inundado com uma série de flashes enquanto tu... fazes poses para as várias fotos. Há um grupo de pessoas que te chamam a atenção porque não estão em êxtase, não estão com aquela expressão de festa. Há pessoas que estão animadas, estão mortinhas por entrar, mas há um grupo que está calmo. Ou tanto quanto possível. Não partilha do mesmo entusiasmo. Da mesma maneira que tu vês uma figura semelhante atrás de uma objetiva. Cabelo preto, longo, apanhado no rabo de cavalo. Barba, eu pose especialmente para esse... O grisalho. Sim. Eu faço uma pose especial para esse artista, repórter. E vou demorar o meu olhar, à medida que vou entrando muito casualmente, neste grupo de indivíduos que tu acabaste de descrever.
que é que me salta a atenção do visual destes cavalheiros? Uma camisa de flanela. Sim, isso é só uma disso que se destaca. Tens um grupo bastante diverso de gostos. Tens pessoal que está bastante formal. Tens pessoal que está no meio termo. Tens outras que estão quase fazem literalmente parte de um gangue de motards, atendendo à quantidade de cabedal, ou falta de, uma vez que há um que só tem apenas um colete vestido, e umas calças de gangue assim um pouco mais justas, e umas enormes botas. E depois tens um indivíduo com uma camisa de flanela, vestida e com uma das fraldas metida dentro das calças e outra de fora. A minha melhor camisa. Exatamente. Ela, só por just for the fun, ela vai olhar para eles e vai dar aquele meio sorriso que ninguém sabe o que é que significa dela. Há uma particularidade na Morrigan, para além dos olhos que saltam bastante a atenção e até a espálida que ela tem, normal. O cabelo dela é mesmo negro, mas negro asa de corvo e com certos reflexos, como se fosse aquele brilho muito, muito peculiar que os corvos têm. E ela vai entrar. Porque ela está muito, mas muito interessada em conhecer o dito indivíduo que tem o indivíduo e talvez ver umas certas gêmeas. Ou seja, tu aproximas deste grupo? Apenas aproximas-te? Não, eu vou entrar coisalmente, mas vou. Eu quero fazer aquele meio sorriso que eles percebam, que eu reparei neles. Muito bem. E eles percebem-se. Vocês veem que esta figura que do nada tomou a atenção de toda a gente se aproximou de vocês, reconheceu a vossa presença enquanto que ela ignorou todos os outros, e se calhar de forma mais ou menos casual, de forma mais ou menos implícita, quase que vos convidou a acompanhá-la. Ok. Enquanto ela entrava no edifício. Duas questões. Como é que é a gabardina do Richard? Sim. Sim. Tu... Entra uma gaja boa dentro de... Como é que é a gabardina do Richard? Badum. Gostos não se discutem. Como diz? Eu fico tipo... O que é que isso quer dizer? I must know. Por isso, eu olho para o Richard e o que é que eu vejo da gabardina? Richard, by all means. Eu fazia o relato. Vai ser o Regis. Não, a minha gabardina seria uma gabardina de beijo. Uhum. Seria daquelas que com uma pala até assim aqui à zona do pescoço. Uhum. E um bocadinho a meio da coxa. E tu reparas que Não. Ele tem Não consegue ver bem a forma dele por baixo da gabardina. Isto é, consegue, digamos, se esconder um pouco a forma dele. E basicamente eu diria que isto é tudo isto que vês. Agora, se tu fizeres mais alguma coisa, se tu perguntares diretamente ao Richard sobre isso, aí a coisa já pode alterar. Ok. Ok. Segunda questão, ora para o storyteller aqui. Esta figura, que eu até tiro os óculos e esqueci um olhar para os olhos dela, tipo, uou. É-me familiar? Já ouvi falar desta mulher majestosa? Rola-me um intelligence mais... Decisions. Streetwise. Pode ser. Acho que é na última tabela. Sim, vamos fazer Streetwise. Perfect.
Eu preferia algo mais sofisticado que streetwise, mas... Só se fosse académicos. Pode ser, se quiseres. Oh! Zero sucessos. Apenas sei que ela é linda, nunca a vi na minha vida. E... É Angelina Jolie para ti. É assim, eu vou querer saber quem ela é, por isso... Eu vou dizer que tu disseste de outra maneira. Assim que os vossos olhos se cruzaram e o teu instinto basicamente rapidamente foi tentar associar a figura a um nome, tu limitaste a perder-te no olhar dela. Tipo, o mundo abrandou. Sim. Huh. Tipo, tunnel vision, em que a sua vez é ela. É assim, ou ela está a usar alguma coisa, ou ela de facto é uma mulher majestosa. Bem, tem tudo. Está a usar alguma coisa, ela está com um vestido vermelho. Ok. Portanto, não a diz para já, não é? Eu acho que... É assim que... É um facto. Morrigan, entras com a tua segurança ou ele fica no carro? Não, o Ethan vem comigo. Ok, a tua segurança entra contigo, ele afasta alguns paparazzi e alguns fãs que se esticam demasiado. E, assim que tu entras, vocês ouvem o indivíduo careca. Jorge, tu ouves o X. Bem, isto é que vai ficar interessante. Já valeu a pena? Ela olha para ele de alto a baixo. E dá-lhe aquele meio sorriso estranho que só ela tem. Pronto. Eu pego numa lata de cerveja. Trás! Não estou a brincar. Aos poucos vocês começam a encaminhar-se para o interior. Jordan, um dos membros da tua entourage diz-te: nós já lá vamos, nós vamos apenas aqui dar uma olhadela e ver se ninguém se estica cá fora. Quando vimos que tal, nós entramos. Estou à vontade, eu conheço o dono. Excelente, é bom saber. Depois de entrar, o Richard iria tentar... sabendo que... O Richard sabe que isto agora pertence ao Jason ou que o Jason vai só atuar? A mensagem constava apenas num convite, mas é aquilo que foi publicitado no nível de cartaz e tudo o resto, é que o Jason iria também atuar e partilhar o palco com uma banda americana chamada Disturbed. Ok. Espera aí, volta a repetir, o quê? Exatamente. O Jimmy Bang? Disturbed? Yeah. Richard iria tentar encontrar, digamos, caminho para o backstage. E para tentar falar com o Jason. Vocês veem o Richard a começar a furar a multidão. Vocês entram e têm os tais balcões, um de cada lado. A enorme pista de dança ao centro. E do outro lado do palco, onde já há uma série de instrumentos, após há dois ou três técnicos de som a certificar-se que está tudo em condições. E tu, Richard, tu vais-te aproximando de alguém que parece estar a usar um tablet e a dizer alguma coisa para um intercomunicador. E acabas por seguir essa pessoa atrás daquilo que provavelmente são os bastidores. E é assim que tu estendes a mão para arrastar as cortinas. Imediatamente sentes uma pesada mão sobre o teu ombro direito. E ouves, amigo, isso é fora de limites. A festa do outro lado. Eu compreendo isso, no entanto, eu sou um bom amigo de uma das pessoas que irá atuar. Eu já vi isso 10 vezes, em 5 minutos. A diferença é que se for dizer o meu nome à pessoa em questão, eu tenho a certeza que ele irá reconhecer o nome. Rola-me um carisma mais pessoal. Hum.
Damos 2 ao Willpower. Ok. 4 sucessos. 4 sucessos. É a minha vez de rolar. A mão continua agarrada ao teu ombro. E tu ouve-lhe apenas a remexer em algo no interior do casaco dele. Há uma pausa. Interrompida apenas pelo batimento dos subwoofers. Senhor, há aqui um indivíduo que diz ser seu amigo e que dá pelo nome de... Ele dá-te um safanão. Richard Miller. Richard Miller. Eu recebi essa chamada. Sim, ele avisou. Deixa eu entrar. Com certeza. Pá, sala pequena. Sim, senhor. O teu ombro é aliviado. Ele abre as cortinas. Segue-me. Sem problema. Eu sigo. Tu passas por uma série de staff que está a rodar material de equipamento, malas com equipamento, cabos, pessoal é à volta de mesas de som. Tu passas pelos corredores. Tu parece que ouves alguém fazer alguma espécie de aquecimento vocal. E tu és encaminhado para uma porta com o nome de Jason Drilliani, o cabeçalho. Ele bate a porta, abre. Senhor, está aqui o tal Richard Miller. Deixa eu entrar. Jason levanta-se. É o mesmo tu? Dizem que sim. Ok. Eu não sou pessoa de andar a rodear muito à volta do assunto. Por isso, pergunto, o que raiva que tu estás aqui a fazer? Não é suposto teres fugido? Eu fugi, fui dar uma volta, fui fazer uma voltinha pela Europa, ver os ares, como é que aquilo andava por lá. Eu sei, eu vi. Apareceu-me nas notificações da aventura. Bom saber. Não sei. Quis ver como é que isto estava, afinal. É um concerto e mais nada. Eu parece-me estar a dizer a verdade. Jason, rola-me um carisma mais... Subterfuge e... Richard, rola-me um Wits mais Insight. Ok. Eu posso fazer, como é que dizer, Blood Search? É que se tu quiseres fazer isso, eu já tinha pensado no mesmo. Pronto, faz mal. Isto está ótimo. Isto está ótimo. 3 de fome? Vou puxar a fome para 5. 2 de fome. O ambiente aos poucos começa a ficar de cortar à faca e dentro de vocês os dois há algo que está satisfeito com esta tensão que está a crescer. Ok, posso rolar? Posso rolar. Willpower. Tens noção que tipo não é preciso, mas ok. O Jason não tem noção.
Marco, deixa estar. Deixa estar. Cinco sucessos. Alguém disse lá alguém, não? Qual é esse? Isso. Richard, ele parece ser transparente. Não tens razões algumas para desconfiar de que Gendriliani está a mentir. Ok. No entanto, eu sei que isto sendo um asilo, sei as conotações que isto implica, correto? Asylum ou Elysium? Tu queres dizer asylum, asylum, queres dizer Elysium? Asylum. Cola-me só para ter certeza, um Intelligence mais Politics. Tu sabes que a Zalam acaba por ser uma marca anarca e que de alguma maneira caiu em Nova York, que é Camarilla. Pode haver grandes atritos, ou melhor, provavelmente vai haver grandes atritos, mas a nível de escala e extensão do espectro, se calhar ainda cedo mais, mas provavelmente vai haver um ambiente de grande tensão entre ambas as partes. Ok. Bem, qual foi o momento que ele me tinha dito? Que foi apenas dar aqui um concerto, não foi? Sim, ele está aqui para dar um concerto e foi à Europa a dar um passeio e ver como as coisas estavam para lá. Jason, eu sei que tu foste para Los Angeles. Eu sei perfeitamente... que foste para lá e... Precisava de fugir, não precisava. Eu não ponho isso em causa, eu sei que precisavas. O que eu pergunto é se tu precisavas de fugir, porque é que agora achas que podes voltar? Podemos dizer que... se calhar agora sinto a situação um pouco mais calma. Ou estou a encarar a situação de outra forma? Isso, vamos ser honestos. Podes. Podemos dizer que se calhar fiz algum tipo de aliado. Que... estão mais tranquilos. Estás a falar dos anarcas? Não necessariamente. Somos vampiros. Tanto podemos estar de um lado como do outro. É só para que lado está a maré. Isso parece uma forma demasiado simplista de ver as coisas. E que nem nada corresponde à verdade. Basicamente, vamos ser honestos. Anarques não criticam Teen Bloods. Anarques não criticam Caitiff. Foi uma situação de eu e a Alexa estamos seguros durante uns tempos. Ao contrário da Camarilla, vocês, e olho para o Richard, não são uma mancha. Podemos dizer que fiz alguns amigos. Não necessariamente me posso dizer que sou... mudei de lado, ou estou em algum lado, simplesmente criei amigos. E vamos ser honestos. A minha inicial ideia era trazer os Anagri para aqui. Mas depois pensei. E que tal aldearmos os Anarques? E depois... utilizar como... vamos aliar a eles para depois os entregar à Camarilla. E pode ser que a minha situação seja um pouco mais suscetível. Ou seja, estás a dizer... ok. Jason, a última vez que nós nos vimos foi após
uma série de más decisões da tua parte. Eu espero bem que tu saibas o que é que tu estás a fazer. Acredito. Ao fim e ao cabo, a cidade é Camarilla. Eu apenas quero subir nos rankings. Seja de que forma for. E se tiver de pagar aquilo que fiz com uma situação mais complicada, irei fazer. Vocês os dois ouvem alguém bater à porta? Eu abro a porta. Abres a porta. E Richard, tu vês do outro lado uma mulher pálida, cabelo louro apanhado, óculos bastante finos, bastante discretos, olhos azuis ou com alguma tonalidade azul, lábios pretos, de fato, num salto alto, não demasiado alto, não demasiado estranho, por assim dizer, a olhar para ti com um sorriso à medida que entra e fecha a porta. Chama-se Jason. Como é que está a situação do de começar o espetáculo? Tanto quanto sei, está tudo em ordem, está tudo ok. Última coisa que os técnicos de som me disseram é que dentro de 10 minutos podemos começar a festa propriamente dita. Ok, obrigado, Therese. É sempre um agrado falar contigo. E diz-me, quem é que é este teu amigo? Este é um antigo amigo aqui de Nova York. Trabalhávamos. Trabalhávamos numa situação em comum e eu que foi um dos que eu convidei para a inauguração. Um dos? Sim, nós éramos quatro, eu convidei os outros dois também. Penso os outros de, ela olha para ti, dirige-se a ti. Os outros todos estão lá fora? Ou já entraram? Eu olho para o Jason inquisitivamente, como se eu devo ou não responder à pergunta. E o Jason diz, eles estão aqui? Alguns, não sei. Eu entrei e perdi-os. Não sei onde é que eles decidiram arrancar. Algo me diz que vocês não são assim um grupo tão coeso quanto isso. Não sei porquê. Há qualquer coisa. Eu olho para o Jason e digo, talvez haja diferenças de opiniões fraturantes. Eu sei que isso é. E pronto, como eu te disse, Richard, a situação está como está. E já agora, sabes alguma coisa de outra situação que deixei pendente aqui em Nova York? Não tenho segredos para... Podes falar. Podes falar a Therese. Não tenho segredos para ela. Afinal de contas, somos colegas de negócios e a última coisa que se quer para que o negócio tenha sucesso é manter segredos. Por isso, a não ser que eu me seja bem-vinda nesta sala, ora, esta vocês podem ter. Oh, muito obrigado. Ela lança-te um sorriso com o seu quê de provocador, mas de quem está a adorar o desenrolar deste cenário. O Richard tem a mínima noção de com quem está. Rola-me novamente o Intelligence mais forte. Ou se quiseres, o Intelligence mais Insight. De Open Politics. É ver como vai ser a reação dele. Três sucessos. Bem, tu estás no Asylum. Tu
sabes que os Azalan pertencem às irmãs Vorman. E uma das irmãs Vorman chama-se Therese. A pessoa em questão acabou de ser apresentada como sendo Therese, juntando um mais um, muito possivelmente estás perante uma das baronesas de LA, uma Santa Mónica. O Richard hesita por alguns segundos. Tem que se vir para o Jason. Se te referes à situação do Ramon, ele ainda continua por aqui. Não, não, estava mesmo a falar de outra Ventro. O Ramon Ramirez está em Nova York. Curioso. Sim, ela, tanto quando sei está onde costuma estar, a fazer a vida que costuma fazer. Muito obrigado, Richard. Espero que tenhas ficado elucidado com a nossa conversa. A Teresa aproxima-se de ti, Richard. A mão passa do teu ombro para o teu pescoço, para a tua face. Diverte-te. Aprecia a festa. Tão cedo não será algo que vais ter a oportunidade de experienciar uma segunda vez. É assim que ela faz isso, o premonition dela. Faz um roll check. Premonition na Transforman. Ela faz contra-back e faz-te premonition a ti. Sim, nós sabemos que ela é uma alquimia. Ok, fazer premonition numa alquimia. Está a ser muito bem. Ai, que graças. Vindo à festa, Nádia. Só estou a ver. Onde é que eu me vim meter? Richard já teve em Thor. Thor. Só para saberes. Richard, a minha aquilo que tu tens aí é um Massive Critical. Eu sei. Mas é o é o storyteller que rola, certo? Não, pode ser ou pode não ser. Isto, aquilo que diz lá é que por vezes o storyteller pode escolher ser ele a rolar. Ok, e como é que estou aqui? Desta vez faz sentido que seja. Prontos, então. A questão é, eu posso utilizar o Willpower para resistir ao Massive Critical, correto? Agravado. Okay. Também podes sofrer dano superficial para rolar os dados que influenciam o Massive Critical. Não, são Hunger Die, não pode. São todos Hunger Die. Ah, pois. Sim. Tu não podes rolar um Hunger Die, é verdade. Se estás disposto a sofrer um ponto de Willpower agravado para conter a besta? Oh yeah. Agora foi. Isto são 5 sucessos. 5 sucessos. Tu sentes algo. Este calor que tu tinhas dentro de ti depois desta conversa com o Jason atinge temperaturas e proporções pelas quais tu provavelmente ainda não passaste. E a besta, perante esta figura autoritária, este desafio, ela toma controle de ti por momentos, enquanto te diz: queres deixar a tua marca? Queres mostrar o quão especial nós somos? Então, tens aqui, tens a Berneza, então o que quer que isso signifique, esventra, expõe aqui por todo o seu semblante e esta sua criação. Deixa claro quem é que realmente manda. E tu dizes... Eu respondo assim. Uma baronesa que muito mais antiga do que eu e que me iria entrar a mim se eu sequer levantasse um dedo. Queres vê-la esventrada? Então espera mais um bocadinho e sim, inteligente, em vez de ser impulsivo. A besta retrai-se com toda a tua consideração e toda a tua força de vontade, enquanto uma generosa torrente de sangue sai pelas tuas narinas
E tu, enquanto perdes no olhar da Therese Vorman, aquilo que tu vês é uma construção com 8 pilares, todos eles já fraturados, a cair em dominó. Ok. E assim que a tua visão retrai e tu voltas onde estavas, tu vês o sorriso da Teresa expandir. Jason, eu acho que o teu amigo acabou de violar as leis do Elysium. Como é que nós vamos lidar com isto agora? Não sei. Peço desculpa, não estava ciente de que não era possível utilizar certas coisas no Elysium. De qualquer das formas, isto não foi algo que... já agora? Hum? O que é que foi que tu viste? O que é que tu usaste em mim? Pareceu-me familiar a forma como tu entraste em transe. De veras familiar. Estou curiosa. Digamos que vi aquilo que eu já vi por várias vezes. Isso não responde à minha pergunta. Um sistema fraco. Com fragilidades. Espero que esse sistema não seja o meu. Todos os sistemas têm as suas fragilidades. Imediatamente o sorriso dela dissipa-se. Mas não me parece que tenha sido o seu. Therese, vamos ser honestos. Vamos deixar esta passar. Ele agora já sabe que não pode fazer certas e determinadas coisas aqui dentro. E vamos simplesmente deixar. Fio cabo, ele é meu amigo. E não fez por mal. Caro Kindred, diz-me apenas como é que te chama. Richard. Richard. Miller. Excelente. Richard, eu mantenho a minha posição de advogado. Diverte. E estou mais certa, mais convicta de que não vai experienciar uma outra festa como esta. Ela lembra-te e me olha para o relógio. Eu digo... Jason, eu acho que está na nossa hora. Exatamente, eu preciso me preparar. Fica aqui, Therese. Deixa-me... Ok. Preciso de orientar alguma coisa. Eu vou sair, então. Em todo caso, Jason, gostaria de continuar esta conversa numa outra oportunidade contigo, quando tiveres mais tempo. Sim, sem problema. Depois do espetáculo, devemos ter tempo suficiente. Claro. Eu saio e dirijo-me imediatamente para a casa de banho mais próxima. Uhum. Entrando na casa de banho, sim. Iria entrar mesmo ali à saída dos camarins, sim, sem problema. Iria entrar para uma das cabines individuais. Tu passas imediatamente por um homem com umas enormes rastas que tu quase vais contra ele. É pá, olha para onde andas. Ele passa por ti. Eu saco. Eu dirijo-me imediatamente à casa de banho, entro numa das cabines privadas, fecho. Eu tento acalmar por um bocadito e abro a gabardine. Sim. E dos dois bolsos retiro daqueles dois bolsos, uhum, assim meio secretos da gabardine, retiro dois sacos de sangue e consumo-os. Tudo enquanto ali. Isto, sim, só que este marco vai ser ideia. Tipo, enquanto isto,
Sim. O Jason, assim que tem certeza que o Richard já não está nem à porta, nem... De certeza. De certeza. Tipo, abre a porta outra vez. Therese, pelos vistos aquilo que me disseste há bocado tinhas razão. Qual parte? É que alguém não vinha, mas mandava alguém saber. Sim, o facto de ele ter a peculiaridade de ser um lambotas, acho que o denunciou. Ouviste aquilo que tinhas para ouvir, não viste? Com certeza. Ainda bem. Vamos preparar. E imediatamente ouvimos outra vez alguém bater à porta e ninguém entra. Sr. Jason, 2 minutos. Vamos fazer a festa acontecer. E enquanto isto, na pista de dança, Marcus e Jordan, vocês viram o Richard desaparecer e vem um mar de pessoas em volta desta mulher que à força toda tem o seu segurança a manter toda a gente distante. Mas ela é conhecida? Parece que sim. Eu não conheço. Não. Posso... Agora quase falando um bocadinho... Aliás, rola também muito a legislação. Eu? Vamos, não, vale a pena. Não vou insistir. Vai correr mal, estás no tipo vai correr mal. Olha lá, frenzy, olha lá. Come on, onde é que... Intelligence e quê? Street Quest. Tenho... Vai lá, deve ter para aí 2. Esta... Nope, não faça mais que nem daqui em 6. Para mim pode ser a... Até podia ser a Ana Leal ou a Maria Leal. Não! Eu juro por Deus, eu quando chegar a nível de Blood Sorcery, eu vou-te pôr estas meias a ferver. Galetas de ternura. Tan. Olha também, eu faço esquecer tudo, sabes? Eu limpo da memória. Vocês estão a assistir a isto tudo e basicamente vocês são abordados por uma figura feminina. Longos cabelos prateados, pálida, olhos negros como carvão, lábios pintados de preto e um vestido que parece um emaranhado de tecidos quase que entrelaçados num tiar de teias de aranha. Boa noite, meus queridos. Então, sejam muito bem-vindos à abertura do Asano do Monsieur Jason. Estão a gostar, né? Sim, eu gostava de falar com o Jason. Mental que eu não vejo. Não sei que ele vai atuar agora, não. Oui, ele vai atuar dentro em breve. Ele olha para um fino relógio de prata que ela tem no pulso. Oui. Peço apenas que aguardem um. Espero. Tipo... Eu. Deve demorar. Depois diga que eu quero falar com ele, já não vejo um. Eu para ela. Porque isto faz perfeito sentido ao Marcus, tendo em conta que ele é professor. Falo para ela em francês. E digo: ai, primeira vez que estou. Aqui num, mas eu estou a gostar muito da decoração. A estar viva. Eu gosto disto. Dizes isso em francês? Sim, em francês. O sotaque carregado. Ah, é. Daí. Daniel, enquanto isto acontece, sim? Eu estou suficientemente perto para apanhar alguma coisa no ar ou para reparar nesta personagem que acaba de. Rola-me mais um It's Mais Awareness, por favor. Okay. Enquanto tu estás surregado para o pessoal e tu estás ainda a estudar o ambiente
os vários tons negros, os neons roxos, as luzes em tons de dourado e prateado. O bater do coração que sai dos subwoofers e que faz estremecer o teu íntimo. E realmente tu voltas a reconhecer este grupo que tu apanhaste à entrada, e aquilo que rapidamente capta toda a tua atenção é a indumentária, os trajeitos e a pose e a postura que esta pessoa demonstra. E isto vai chamar bastante a minha atenção. Eu nem sequer vou tentar disfarçar que estou literalmente interessada nesta figura feminina. Eventualmente em pano de fundo eles, mas a minha atenção está centrada nela. E tu aproximas-te de alguma maneira? Ou... Não, eu vou ficar num sítio onde eu os possa ver, onde eu esteja com visão de alguma forma privilegiada. No meio disto tudo, eu quero ver se encontro, embora esteja muito focada nela, eu quero também ver se vejo alguma daquelas, porque eu acredito que conheça minimamente, pelo menos, ou de vista, ou de descrição, aquelas que são as gêmeas. Ok. Tu aproximas-te de um dos balcões e os balcões dos bares estão onde estão por uma razão óbvia, que é mesmo o facto de darem visibilidade para todo o Asylum, toda a infraestrutura. E tu posicionas, tu estás confortável a pedir as tuas bebidas. Pelo espelho tu consegues manter a figura debaixo do olho enquanto ela está a dialogar com este grupo. Enquanto tens o teu segurança ao teu lado, postas para ti e de frente para qualquer hostilidade que possa surgir. Há pessoas que se sentam ao teu lado, se calhar não com a intenção de te abordar de qualquer maneira, mas são rapidamente convidadas a mudarem de lugar. E tu vês esta figura à conversa com este grupo. E ela continua a falar. Ela continua a falar para ti, Marcus. Agradeço o esforço. Se calhar ter um pouco mais de calma na acentuação e na pronúncia. Mas. Oui. C'est très bien. Peço desculpa pela minha ausência de maneiras. Ela estende-vos a mão. Christine Saint-Yves, à vossa disposição. Estás muted, André? Sim, há muita gente, muted? Não é verdade? Sorry. Ela estende a mão do género para eu comentar ou é para eu beijar? Espera, tu vou-lhe beijares a mão. Tu vês um enorme anel de diamante preto. Ok. Eu tenho um bocado de noção o que é que provavelmente ela poderá ser. Eu respeito as maneiras e digo, beijo o anel. Digo, marca Stolway. Estou a dispor. Ela estenta a mão, Jordan. Deixa-me fazer aqui um rol de etiqueta. Mas eles têm disso. Olha só. Sucesso. Estás a ver? Eu sei. Veja-me lá. Ok. Tu vejas a mão. Sim, senhor. Calma. Jordan. Jordan. Enchanté. Qualquer coisa disponham, eu vou estar aqui. E fiquem descansados que assim que o Sr. Jason tiver despachado da sua atuação, eu irei procurar encaminhá-lo na vossa direção. Uma boa noite, divirtam-se e bem-vindos ao Asylum. E ela vira-vos costas, o cabelo quase que te apanha a ponta do nariz, Marcus.
sentes um cheiro suave à lavanda enquanto ela se pavoneia na direção do balcão e para. Outra vez marca-se. Se calhar é um bom partido para ti. Ela para no balcão, perto do balcão, mas perto de mim, ou... Tu olhando pelo espelho, tu vês que ela está a sorrir enquanto dá esta volta e aproxima-se do bar. E depois, através do reflexo, os vossos olhos cruzam-se. Eu viro-me para ela. Tu vês que há aquele sorriso glamouroso dos Vanessa. Ah, mas o da Morrigan continua. Mas ela... é mesmo um sorriso. Sim, para Jaro. E ela volta a... Madame Morrigan, seja bem-vinda. Você tem estado tão longe de nós. Mas agora estou de volta. Já agora? Eu estou a falar com... Christine. E ela estende a mão. A Morrigan não... Tipo... Morrigan faz-lhe uma pequena vénia, muito respeitosa, mas... Ela baixa a mão e ela segura o vestido e retribui o gesto. Sim, muito, muito, muito ladylike. E então, parece ter aqui um bom espaço. Ah, oui, a Madame Therese e Jeanette não guardaram já despesas para renovar o decrépito armazém abandonado, que isto é. Claro. E como precisavam de alguém para gerir e certificar de que ninguém quebra as nossas tão sagradas regras, elas optaram por moi para esse objetivo. Parece-me uma boa escolha. Já agora, por que Nova York para as irmãs? E o sorriso a Morrigan continua, mas... Rola um carisma mais persuasão, por favor. Disseste-me carisma e persuasão, gosta. Sim, senhora. Quatro sucessos. Ui, o que é que está aí? Como é que se caiu? Exato. Pode rola de 3 a mais Athletics, rápido. Com salário, ela mapa-se. Ela olha na tua direção com vou tomando aquele sorriso carismático. Oh. Bem, elas viram uma oportunidade de negócio em Nova York e optaram por expandir a franquia. Eu percebo aquilo que tu vais dizer, que existem confusões e atritos entre a Narcas e Camarilla, mas não haverá grandes problemas, a não ser que alguém vos venha procurar. É aquilo que nem eu nem ninguém, no seu perfeito juízo, quereria ver. Claro que não, e assim espero que se mantenha. No entanto, como deve compreender, Christine, a preocupação é legítima. E agora, este jovem artista, este Trilliani, é apenas um convidado hoje? Ou é algo mais para as irmãs Borman? Bem, ele acaba por ser o mais recente parceiro de negócios. E possivelmente a razão pela qual Nova York foi escolhido como novo plano de expansão. Ah, sim. Interessante. Bom saber. E já agora, Christine, denoto... Sois francesa? Ah, oui. Passei lá uma temporada bastante interessante. Um país... requintado. Ah. E teve a dançar o quê, Madame Morrigan? Há uma coisa em particular ou... Neste momento estou com uma companhia de bailado mais centrada no Irish folk. No entanto, como certamente a Christine sabe,
os meus interesses são um bocadinho mais vastos do que isso. Ah, mas é eu compreendo, mas ainda me lembro daquela vez. Há quanto tempo é que foi? Há sensivelmente quase meio século, quando você interpretou o Lago dos Cisnes e foi de ver. Foi. Meio século. Foi divinado, foi uma experiência completamente esotérica e fora deste plano. Sim. Fiquei sua fã desde esse. Oh, Christine! E ela faz um sorriso. Aquele sorriso. Até que ponto ela está assim a ser minimamente genuína ou só a dar-me um baile? Retórica. Rola-me um It's Mais Insight, por favor. Difícil. Ela parece ser mais ou menos transparente. A data coincide mais ou menos. A atuação encaixa também. Embora tenhas atuado o Lago dos Cisnes em vários sítios, em vários contextos. Quanto à parte do fã, se calhar ali uma hesitação qualquer, um discurso. Ela continua a jogar o jogo dela e disse: "Ah, Christine, obrigada. Afinal de contas é o que eu faço melhor e é para aquilo que eu trabalho. No entanto, o balé, eu gosto de procurar novas formas de arte dentro da minha própria arte." Tu vês que ela inspira fundo e ela levanta ligeiramente o queixo. Oh, eu compreendo bastante bem. Há coisas que nos deixam tanto quanto enfadados ao fim de um longo período de experimentação. Precisamente. Bem, Christine, recomenda-me algum sítio para ver esta performance deste jovem artista? Bem, você quer apenas assistir ou quer mostrar os seus dotes na pista de dança? Não, eu prefiro assistir primeiramente. Ah, então. Ela olha em volta. Eu diria que onde você está é um sítio bom o suficiente, afinal de contas o palco não está muito longe e o palco é alto o suficiente para se poder ver. A não ser que você queira que eu puxe os cordelinhos e levá-la para a bancada VIP. É possível. Ela dá-lhe um sorriso, aquele sorriso meio sedutor que a Morrigan tem. Rola um carisma mais persuasão novamente. Quatro sucessos. Ela olha, eu posso ver, mas não posso dar de grandes certezas. Eu falarei com a senhora atriz e ver o que é que ele pode fazer nesse sentido. Agora, se for fazer isso, dê os meus sinceros cumprimentos à Brunesa. Serão entregues, fica descansado. E olho para. Antes dela sair. Uhum. Já agora os jovens que ali estão à frente. Não agrado. Parecem-me ser simpáticos. Se eu puder ir, se eles puderem me acompanhar. Ela olha de ti para o grupo com o qual acabou de falar. Eu verei, eu falarei. Tecnicamente ele já tem acesso. Foi deixado instruções para isso. É. Ela afasta-se. E foi, vocês veem a desaparecer no meio da multidão. E o que é que eu vejo? Eu reparo nos jovens com o qual a Christine falou. Eles estão minimamente atentos a este rendezvous que eu estive com ela. O Marco está tipo, agora falando aqui uma parte, o desire do Marcos
que eu apontei para esta noite é tentar ver quem são os, entre aspas, top players que estão aqui no clube para o concerto do Jason. Ou seja, top players quer dizer kindred de destaque. E aqui a Morgan encaixa-se perfeitamente nesse perfil. Se ela te vê claramente olhar, ela vai sorrir para ti. Eu com alguma dificuldade, eu tento olhar à volta a ver se vejo mais, digamos, figuras. Ou seja, o que é que queres dizer com isto? Daniel, eu vejo para além da Morgan. Sim. A deslumbrante Morgan. Sim. Vejo mais alguém que eu poderia considerar de destaque aqui. Cola-me o mais awareness com um dado de penalização. Posso? Não vou fazer Blood Surge aqui porque eu não quero estar com coisas. No entanto, sim, com ser belíssimo, é verdade que eu posso usar disciplinas. Isso é mais que óbvio. No entanto, nada diz que eu não possa usar disciplinas passivas, como Auspex. Por isso, eu quero usar o meu Auspex, mais focado, não a som, porque senão eu ficava surdo devido à música, mas mais a visão, para essencialmente cancelar essa penalização. Muito bem. Então, rola. Ora, muito bem. Wits, mais awareness. Sim. Vai dar, ora bem. Três sucessos. É realmente uma tarefa hercúlea desviar a tua atenção da Morgan. Eu sei. E Jordan, tu vês que o Marcus está tipo colado. O Marcus está desesperado, não seja. Está mais a tempo. Marcus, parça ao menos. E no meio de uma das cotoveladas do Jordan, tu olha, tu dás por ti a olhar em volta e tu paras com uma presença familiar. E aquilo que realmente tem destaque, em um ambiente em que toda a gente está com todos os lupa meio escuros, tu vês um fato branco com pérola e com uns pontos a dourado, o cabelo luzente, preto, puxado atrás, os olhos vermelhos, o sorriso discreto e permanente, quase cozinhado a lápis. Não. E tu vês na periferia, de pé, com os braços parcialmente cruzados sobre a cintura, observar Ramirez. Todo o cenário. Ramon Ramirez. Sim. O Ramon. Eu só não fiz o ritual. Ao menos não é uma rapariga, né? Mais uma vez. Opa. coisas. Eu reparo, mas eu olho para o Jordan e digo: olha, eu vou conviver. Tá bem, eu acho que precisas. Eu vou conviver, é bom. Isso é tipo aqueles dos alemães. Mas, eu vou conviver um bocado. Eu sugiro que faças o mesmo. Está bem. Eu vou ficar aqui no campo. Avanço. Avanço em direção ao Morgan, ok. Tu dirias que eu, entretanto, já teria voltado? Sim, diria que sim. Que já terias estado tipo, a furar a multidão. Que agora, estás, por alguma razão, começa a concentrar-se na direção do palco. Ok. O que a Morgan está a ver, está a avançar, é que eu estou a ver. Ela vê um sujeito à volta de 1,70m, um bocadinho acima, cabelo curto, penteado para trás, um bocado grisalho, mas só ali e acolá. Para usar óculos, parece ser recentes, okay. Boa marca.
Com, desculpa? Pretos. Óculos. Recentes. E de boa marca. Ok. Ele estava de facto num cinzento escuro. Simples, mas elegante, digamos assim. Ele tem dois de punho também e ele tem um lenço vermelho a sair ali do topo. E ele avança com. Como é que posso descrever? Ele tem uma certa postura quando ele anda. Uma certa elegância. Não é arrogância, é mais tipo. Costas direitas, alinhadas, ou assim. Sim, tá, não tem robô, mas há sempre um propósito quando ele avança. Uhum. Mas ele chega à tua beira. O flirt está intenso. Ela dá sinal ao Ethan, porque já sei que provavelmente o Ethan ia. Sim, ele já está quase a barrar o caminho por completo. Tu vês este homem alto e entroncado olhar para ele de cima para baixo. Aquele olhar ao Ethan para ele, deixá-lo. Ele abana com a cabeça e ele afasta-se um bocado e volta a olhar na periferia. Este homem é tipo, olhando para ele, seria mais do mesmo cabedal que o Jordan? Mais coisa, menos coisa. Ok. Dá para. Já consigo perceber o que é que ele é. Ora, boa noite. Boa noite. Não pude deixar de parar na sua entrada, na passadeira. Não é? Há coisas que eu não consigo evitar. Essa é uma delas. Já agora, meu nome é Morrigan. Marcus. E o que o traz neste... belo estabelecimento no dia de hoje. Bem, curiosamente. Diversão? Na diversão, também estar a experienciar novas experiências também. Isso é sempre tão bom e tão importante para nós, não é? Especialmente para nós, sim. Bebe alguma coisa? E não me estou a referir a nada de anormal ou... Está-te mesmo a perguntar se queres acompanhá-la numa bebida que não seja... Água, okay, suma alaranjada. Eu estou tipo... Eu não vou assim isto. É para ponderar a coisa. Um saquinho. Ela vê esta ponderação da parte dele não. Com algum humor. Ela vai se virar para o bar. Suponho que haja um bar que sirva outro tipo de bebidas. Suponho. Certo, Daniel? E tu sabes o que é que eu quero fazer? Eu sei o que tu queres fazer. Agora, isto queria a cabo do Jason. Se tu terias tido esse cuidado. Oi? Não, eles quiserem que se safem. Há muito gado. Mas posso, tens é um Bloody Mary. É caso de dúvida. Não, agora falar sério. Pelo menos no sítio onde eles estão. Não quer dizer que noutros pisos. Para, eu não estou a falar de coisas. Sangue. Eu não estou a falar de sangue, Rodrigo. Estás a falar do quê? Eu estou a falar de bebidas mortais. Ah, isso há. Pronto, é isso que eu quero saber. Ah, isso há. Sim, neste piso não há bebidas. As prateleiras estão estáticas. Ela, ao ver esta hesitação da parte do Marcus, ela vai se virar para o bar e vai fazer sinal. Ela vai pedir. Ela vai pedir um martini. Eu vejo isto e assim. Vou provar. Whisky on the rocks, por favor. É o mesmo barman que recebe os dois pedidos e ele rapidamente os prepara. Dois copos são apresentados diante de vocês. Então, Marcus, disseste-me experienciar novas
depois é que eu já tinha ouvido falar deste, não é, do franchise do Asylum, mas eu pessoalmente nunca tive a chance de estar num. Talvez isso foi pelo melhor. De qualquer forma, eu estou cá pela curiosidade, não só por ver este franchise em Nova York, em particular, mas também pelo dito artista, um tal Jason Trigliani. Sim. E quando tu dizes o nome dele, há um jogar na cara do Marcus. Ela consegue reconhecer isto como algum sinal de reconhecimento da parte do Marcus? Olha, eu não estou a esconder nada. Ah, conhece o artista? Sim, por acaso conheço já há algum tempo. Não é... É como se ele fosse uma pessoa diferente, quando o conheces verdadeiramente. Isso é tão, tão comum. Mas agora, Marcos, e sendo o mais bruta possível em palavras, o que é que um artista de Nova York faz para fazer uma aliança, de alguma forma, com a baronesa Vorman? Estão pronto, right. Sim, eu não sou propriamente... Ela vai dizer, eu não estou propriamente a pessoa mais subtil quando quero não ser. Mas, se for permitido dizer isto a Sra. Morgan, eu gosto das pessoas que são diretas para o assunto. Sim, deixamos-nos destas tretas. Ainda bem. Enquanto isto está a passar, o Richard viu alguma coisa... hoje vê onde está o Marcus? Sim, consegues ver que, uma vez que já não há tanta gente provavelmente na zona de bar, apesar de haver 10 ou 15 pessoas, tu consegues ver a figura, o Jordan, consegues ver o Marcus, consegues ver a Morrigan e consegues ver num canto não, uma posição mais central, o Ramon. Ok. Outra questão. A zona VIP fica onde, ao certo, no meio deste espaço todo? Tu ficarias com a sensação de que a zona VIP seria no andar de cima. Ok. Ok. Então eu iria até o andar de cima e no caminho para lá eu iria mandar uma mensagem para uma pessoa em questão e referir a seguinte questão. Se quiseres iniciar aquilo que nós tínhamos combinado, ele encontra-se no Asylum neste momento. Ok. Ele tem... Ele tem o Hitman. Tu parece uma coisa. Tu sabes o que é que eu estou a falar, não sabes? Quem, eu? Não, o Storyteller. Vou só confirmar rapidamente contigo. Ok. Enquanto isto, não. E ainda há conversa com o Marcus. Sim. Estavas a dizer? Tu ias dizer qualquer coisa. Eu ia dizer que eu gosto da tua atitude de ir logo até o assunto. Assim, nós deixamos-nos destas tretas. Claro. E tu tinhas perguntado como é que um artista como ele faz uma aliança com a baronesa, certo? Sim. Ok. Bem, possivelmente é porque ele tem certos conhecimentos que são off the record, para todos os efeitos. Entendo. Sabes quem são as Vorman, Marcus? Ou o que é que elas representam? Sim. Eu sei, sim. Eu não sou estúpido. Até esse ponto. Calculei, também não disse que serias. De qualquer forma. Eu não sei se digo assim. De qualquer forma, e sendo o mais sincero e transparente possível,
Não me agrada ver anarques em Nova York. Não com esta influência que a Svorman tem. É assim. Eu vou ser honesto. Eles, apesar de terem umas ideologias um tanto ou quanto engraçadas, eu não gosto nada quando eu vejo o lixo no meu quintal, por assim dizer. Por isso, alguém tem que limpar isto. Define isto. Tendo em conta a situação atual, aliás, Sra. Morgan, perdão-me esta pergunta, mas... Senhora, não. Morgan, apenas. Ok. Morgan. Como por dentro está a situação atual aqui em Nova York? Eu acabei de chegar a Nova York quase um ano após estar fora. Embora me mantenha minimamente informada. Eu sei que há coisas que se têm vindo a passar das quais realmente não são muito boas. Mas estou certa que se calhar o Marcos me poderá dar uma outra visão daquela que eu eventualmente possa ter neste momento. Pois. Mas, essencialmente, devido ao que anda a acontecer nas últimas noites, dá oportunidade perfeita para os anarcas poderem intrometer-se cá. Eu sei. E isso não é uma situação que possa ser muito boa, pelo menos no meu ponto de vista. Eu sei o que é que os anarcas são capazes de fazer, eu sei o caos que eles são capazes de trazer, e isso não é bom de todo para aquilo que é o propósito da tradição. Uhum. Aquela que eu mais respeito. De qualquer forma, estou curiosa quanto a este seu amigo ou seu conhecimento. Apenas tenha cuidado com... Não ainda. Ele tem uma maneira muito peculiar de transmitir as suas ideias. Por isso... Jason? Sim. Ah, mas eu também tenho a minha maneira peculiar de transmitir as minhas ideias. Mas agradeço a chamada de atenção e vou acreditar que seja um sincero aviso ou conselho. Seu espetáculo. Faz-me companhia. Já agora, se calhar o seu companheiro também. Está ali tão sozinho, tão abandonado, coitadinho. O Richard também tenta se intrometer, se por acaso chegar a tempo. Então, tu subiste para andar assim e voltaste a descer? Não, espera aí, isso é uma coisa, onde é que eles estão? Eles estão no andar de baixo? Eles estão no andar de baixo, eles estão no pavilhão do bar e pista de dança. Never mind then. Então, okay. Eu não expôs filho. Ok, tu mandaste uma mensagem enquanto andavas. Eu subi. Ah, subiste? Ok. Tu chegaste ao pé de um de segurança que está com uma prancheta com nomes. Tu deste o teu nome, ele deixou de subir. Tu mandaste a mensagem. 5 minutos depois, tu recebes uma mensagem a dizer apenas ok. E do andar de cima. Sim. E apenas porque estou com a sensação de que alguma coisa vai correr muito mal. Olhando ao pormenor, ou melhor, nem que tenha que perder tipo 5 minutos nisto, mas olhando especificamente para cada uma das zonas do Asylum, eu consigo ver alguma coisa que me deixe inquieto. No aspecto de, oh boy, this is bad. Rola me um It's Mais Awareness. E consideraria-se instinct iriam aplicar-se nisto? Instinct? Tipo, é uma especialidade de awareness. Então sim. Já agora,
Enquanto ele faz isto, e enquanto o outro jovem se aproxima da mesa, eu consigo perceber se há mais alguém que chame particularmente a atenção, embora o meu olhar ainda esteja de alguma forma à procura da Cristina ou talvez uhum. uma das gêmeas. Rolou-me também o It's Mass Awareness. Richard, tu não... Tu estás num clube de diversão noturna. O que é que pode correr mal? So much. Tu vieste com amigos de longa data que não vês há tanto tempo. É capaz de ter um reencontro. Disseram-te para apreciar a festa. Que sucesso. Sim. Vai ver o espetáculo, mas vai estar preparadinho para a mínima coisa. Morrigan. Eu próximo da mesa e vou ter o Mark. Sim. Visto que a minha malta está toda divertida noutra geração, não há a minha. Vou ter com o Marcos com a senhora. Que ele tem irmãos. Vou lá ter com ele. Então, Marcos, que tal, hein? Olá, senhora. Olá, boa noite. E senhora não, Morrigan. Morrigan. E o senhor? Oh, Jordan. Jordan, sou amigo aqui do Marcos. Ok. É um prazer. Um coração de pessoa. Está com vocês? Há um ar muito confuso neste momento de passagem na Morrigan, mas... Certo. Se Morrigan olhar para o Marcos, ele faz tipo sinal de... Ele é assim. Eu faço sinal... Um sinal... Ela em resposta diz-te... De alguma forma gosto disso. Eu reparo na cumplicidade. Tu vês que ali é uma troca de olhares. Eu pisco o olho ao Marco. É desta. Eu faço tipo que ele olha para uma câmara não existente, tipo assim. Você apresenta-se bem. Bonita, sim, senhores. Estás mesmo a dizer isso? É, sim. Isto é o character dele. Ela okay. Ela só sorri e... Obrigada. Agradeço e vou encarar como um elogio. É um elogio. É nova aqui? Não sou nova em Nova York. Nunca tinha visto. Mas estive ausente durante algum tempo. Negócios? Trabalho. Oh, prazer. Trabalho. Eu lembrei-me logo disso. Também eu. Até quem falavam já agora? Me interromper na vossa conversa. Também conhece, também é amigo deste artista, Jason Traliani, tal como o Marco. Ele é meu amigo. Já passámos umas coisas juntos. Ah, sim. Sim. Interessante. Também é boa pessoa. Ela olha para o Marcus, olha para... Pronto, ela vai registar apenas. Já agora, Daniela, enquanto isto se passa, o que é que eu consegui ver? Tu vês que no meio da multidão que está agora mais focado no palco, tu vês a Cristina aproximar-se de vocês. Oh. Quase que a deslizar pelo chão. Por favor, sigam-me. Vocês estão mais que convidados a assistirem na sala VIP. Não, obrigada. Muito obrigado. Vamos então. E quando ela se for levantar, ela vai fazer um pequeno gesto que já é mais do que subentendido com o Ethan. E ela vai dar. Isto vai ser muito estranho. Já ela vai ficar no meio do Marco do outro e vai-lhes dar o braço no meio deles. Wait, what? Sim, sim. Vocês os dois. Eu no meio, com o braço dado. Ah, ok. Ok. Okay. Boa ideia, Marcus. Vocês são encaminhados escada acima para a secção VIP. Vocês veem que têm
uma série de sofás de couro muito confortáveis. Tem o vosso próprio bar e tem à vossa disposição um barman. A Cristina aponta-vos os lugares. O espetáculo vai começar dentro de nada. Por favor, divirtam-se. E qualquer coisa, chamem-me a mim ou usem o meu colega. Com certeza, ele pisca-vos o olho. Cristina, obrigada. E a Morrigan pisca-lhe o olho. Ela retira-se. Sim. Vamos sentar. Vamos sentar e vamos aproveitar este espetáculo. Confesso que estou algo curiosa para perceber quão bom é este vosso amigo na sua própria arte. Não acho grande coisa, mas... Eu não gosto muito da música que ele toca, sinceramente. Eu percebo. Ele é bom, rapaz. Ele é um tanto quanto um expertise, digamos assim. É isso mesmo que ele é. Daniel, a este ponto temos uma cena. Então diz-me que cena que vais fazer. Quero rolar Survival mais Intelligence. Eu quero ver, do meu ponto de vista, onde é que o Jason já passou. Okay. Ou seja, acho que me vou dizer aqui. Quando eu fiz o ritual no início, antes de ir para aqui, sim, essencialmente, o que é que acontece? Consegues ver para onde eu passei nas últimas 24 horas. Basicamente, yeah. Não me escapas agora. Muito bem. Então rola-me, por favor. Não, ele simplesmente vê. Ele já não precisa simplesmente rolar. Vê. Já não precisa rolar nada, ok. Eu tenho que rolar. Eu tenho que rolar para procurar e detectar. Se fosse assim tão simples. Era muito bom o fogo. Não, é que ele já rolou, achei que funcionava na mesma. Se o ritual tinha sucesso agora, durante 24 horas, eu sei para onde é que mandaste. Dificuldade 6. Já agora, enquanto ele faz isto, não há maneira nem visão nenhuma de alguém que possa ser as irmãs, pois não? Pelo menos não neste andar. Ok. Como eu precisava de ter 5 sucessos, né? Até ficar para outra altura. Mas eu tenho tempo. Eu posso procurar. O teu radar não detecta nada. E neste momento em que tu dás por ti, quase que estalar os dedos em frustração, vocês veem que as luzes apagam-se. Só uma coisa: eles foram encaminhados para a mesma zona onde eu estava. Sim. Tu juntaste ao grupo e no momento em que tu ias dizer o que era que seja, a Cristina meteu-se à tua frente e caminhou-vos de volta. Ok. E vocês ouvem o triste som do Eddie, que parece ser um violino a chorar. Uma nota aguda é ecoar pelo espaço e ao pouco vai crescendo. Vocês conseguem ouvir a forma com que a melancolia cresce e vai ganhando outros contornos, vai quase que parece ganhar camadas sobre o próprio. E depois há uma pausa. Há um movimento mais frenético, quase que primitivo. Começam a ouvir uma bateria. Começam a ouvir um baixo. E de repente, as luzes acendem-se. E vocês veem em palco a banda Disturbed e ao lado procura o palco de uma ponta à outra, com aquela presença, aquele carisma, aquela elegância, aquela vontade em palco de violino elétrico apoiado. Com o arco a dilacerar as várias cordas em perfeita harmonia com a música bastante agressiva que está a ser emitida. Jason Trillian. Queres que role coisas ou não? Rola-me um carisma mais performance, só porque sim. Ah, não queres composer? Carisma mais performance? Ótimo. Vou fazer house
assim que entra no Blood Search. Então, deixa-me lá ver aqui se... I'm good. Então, é performance, mais carisma. E faço willpower. Gasto willpower. Tomem nota que ele está a usar 13 dados. Só. Só 13 dados. São 6 sucessos. Não relevo bem. É mais que suficiente para, assim que as primeiras notas são tocadas, ainda na fase inicial e introdutória da tua atuação, peço desculpa, as pessoas já entram em rubro autêntico. E assim que há explosão de luzes e é revelado diante de toda a gente aquilo que vocês orquestraram durante este tempo todo, é quase muito. Ou melhor, se não fosse a potência do equipamento eletrónico que vocês instalaram no Asylum, muito provavelmente o ruído que o público está a fazer seria mais que suficiente para abafar o da banda. Mas tu estás em casa, há muito tempo que tu não atuas em Nova York. E já tinhas aquele bichinho, já tinhas aquela saudade e... claramente tu estás junto de tu tens que estar e é diante do teu público, diante dos teus fãs e a partilhar o palco com grandes artistas, e o tempo vai passando e vocês ouvem realmente a versatilidade do Jason, tanto a acompanhar os ritmos agressivos em músicas como Down with the Sickness e Asylum, e a complementar aquilo que se calhar seria em falta em músicas mais profundas a nível de entrega, tanto lírica como sinfónica, em A Reason to Fight e The Sound of Silence. E o tempo passa quase que no instante. E há um momento enquanto em que... isso... Sim? As primeiras, sei lá, após as duas ou três músicas iniciais terem passado, o Richard vai se virar para o Marcus e vai dizer... prepara-te, porque acho que alguma coisa de muito errado se vai passar hoje. Vou dizer isto tipo ao ouvido dele. Eu conheci uma certa Therese Vorman. Sim, essa Therese Vorman. Há aqui alguma possibilidade possível imaginária da Morrigan ouvir isto? Rola-me um Wits mais Awareness com um dado de penalização. Peraí, para o Luz disse Stern é um dado. Oh man. Tipo. Já agora, fazendo pergunta estúpida, há alguma forma de eu usar auspex nisto? Tens o Heightened Sense. Mas o problema é o som da. Pois, é exato. Se usasse o Heightened Sense, tu irias ter que colar com tipo 3 dados de penalização. Ok, então pronto. Por causa do som, né? Yeah. Então, okay. Disseste-me para eu rolar com... Desculpa. Um dado de penalização. Certo. E ver o quê? Wits mais awareness. Wits mais awareness. Get down. E ponho menos um no modifier, é isso? Sim. Dois sucessos. Richard, rola-me o Composure mais subterfuge, por favor. É tanto medo das minhas conhecidas. Está claro. Não é medo. Tanto medo. Não é medo. Não faz a mal a ninguém. Morgan, tu realmente ouves qualquer coisa, tu ouves alguma coisa dela? Correr mal, tu ouves Therese Vorman, tu ouves de qualquer coisa. Ok. Eu registro e continuo atenta a este artista, que afinal até tem algum talento. Ela reconhece isso.
há então o derradeiro momento em que você se prepara para acabar. E Jason, tu estás de braço com o ombro com o David Raymond, e quando vocês se aproximam da dentro do palco para fazer a venda de agradecimento, tu queres dizer alguma coisa em específico? Queres dizer alguma coisa aos seus fãs? Aos meus fãs, não. À plateia. São os teus fãs. A partir deste momento são teus fãs. Eles vieram ver-te. Quer resistir a isso? somos dois. Também quero resistir a isso. Calma. Estou brincando. Estou fã completo. Meus caros, bem-vindos às novas noites em Nova York. Imediatamente, palmas, berros. Double intention. Eu percebi. Oh, really? Nunca ninguém diria. Eu percebi. As pessoas vão pedindo bis, e apesar de algumas músicas se prolongarem, vocês acabam por cancelar as despedidas. Assim que ele acaba de dizer isto, das novas noites em Nova York, a Morrigan vai virar-se muito, com muita intenção, tanto para o Marcus como para o recém-chegado companheiro. Este vosso amigo é muito sarcástico, não é? Não, ele é o maior. Este Morrigan é o Gianni. E é uma dor de cabeça. Também. Nunca diria. Vou fazer Blush of Life só para beber whisky. A Morrigan continua a beber o seu martini na maior das descontrações. Ok, vamos a 3. Está a ficar difícil engolir aquilo. Uhum. Mas para este momento... Sabe a pó, sabe a terra. Não há qualquer... prazer ou satisfação em consumir aquilo, e tu vês algo rugir dentro de ti. Na maneira que, à medida que eu falo, que eu digo que ele é sarcástico, qual é a reação do Richard? Vês alguma coisa, verias o Richard provavelmente a abanar com a cabeça e a regalar muito os olhos quando o Marcus diz que ele é uma lenta dor de cabeça. A regalar os olhos, mas como... Tipo isto. Concordância, ou como ele não devia ter dito isto? Exatamente aquilo que ele está a fazer. Tipo... Uh-huh. Ok. O Richard acha que é uma grande dor. Aliás, acho que todos nós achamos. E vocês são amigos? É isso? É, os amigos dão dor de cabeça. Também é verdade. Ah, eu bebo isso. Se a gente não se importasse, não dava dor de cabeça, não é? Ok. Uma coisa. Quando a Morgan está aqui a beber, está a beber descontraídamente? Não está tipo, a forçar como eu estou a forçar? Não. Está habituada a beber. Ok. Ok. Sure. Eu vou tomar uma nota disso. Mas eu... Melhor dela... Isto foi um tanto quanto agradável. Sem dúvida. Por onde é que o Jason foi? Saiu do palco? Foi para parte de cima? Ele saiu pelas traseiras do palco. Ok. Questão: eu vi onde é que, no meio daquilo tudo, vi onde é que estavam os indivíduos a qual eu convidei para o. Sei, tu viste-os na bancada da VIP e reparaste que eles estavam com mais alguém. Mais bonito que tu. Fact! Eu eventualmente, depois de acabar o concerto, vou calmamente até com a Alexa.
Uhum. Só saber se está tudo bem. Fazer o check-out e em caminho para a zona VIP. Tens toda a confirmação de que está tudo ok. Não há stress, não há motins, não há nada a arder. É suposto. Tipo, abre a porta. Quem se deita com anarcas, tudo é suposto, não é? Sim, está tudo bem. Fecha a porta. Parabéns pela atuação. Viste? Vi, eu vi. Brutal. Fecha a porta. E em caminho para o pé deles. Ok. Vocês continuam na conversa e ao fim de um tempo vocês... Aliás, tu enquanto preparas para subir as escadas, tu cruzas-te com a Therese, enquanto as pessoas voltam para a desfrutar apenas da música ambiente, da backing track que está agora a ser tocada. Acaba por ser uma espécie de reprise das músicas que vocês tocaram com os Disturbed. E a Therese cruza-se contigo. Bem, vamos até andar de cima e brindar aquilo que aparenta ser uma inauguração de sucesso. Pode ser? Pô, claro. Assim também conheces os restantes que eu te queria apresentar. Excelente. Isso é que eu chamo de juntar o botel ao gravado. Pensa assim. Não ligues muito àquilo que eu disser. Vou tentar. E vocês veem da vossa periferia a subir as escadas. Vocês veem o Jason. Uhum. Em todo o seu esplendor. E uma mulher, loira, cabelo apanhado, de fato. É alguém que tu marcas. Não, tu, Richard, já tiveste o prazer de conhecer ainda esta noite. Eu só fico assim a engolir em seco quando vejo a Therese Foreman a caminhar na nossa direção. Agora aí vem o Riva. E é neste momento que a Morrigan dá um sorriso muito, mas muito estranho. E continua a beber o seu martini na boa. Sorriso estranho. O martini é da pequeno. A Morrigan faz um sorriso estranho em que sentido? Porque ninguém sabe o que é que o sorriso é. Este sorriso em particular dela quer dizer. Rola-me um It's My Insight, Marcus. É tipo, I wanna know. I wanna know who you are. Tá incrível. Do Marcus. Nossa colega e é... Marcus. Olha... Vamos cá ver como é que corre isto. 5 sucessos. Yeah. Não, digo, como é que tu descreverias esse sorriso? Como é que eu descrevo este sorriso? Um sorriso de alguém que está minimamente confiante, minimamente confortável, mas que não gosta daquela pessoa, não é? À força da faca. Ah, ok. Mas já... É uma máscara para todos os efeitos. É um sorriso sarcástico, mas que pode adivinhar problemas. É aquele sorriso em que tu estás numa festa, vês aquela pessoa que tu odeias, mas tu tens que manter pause, por isso fazes olá. Não, é porque isso implicaria que ela se sente de alguma forma intimidada, coisa que neste momento para já ela não sente. Não, mas tu sentes, mas não sentes. Não é óbvio, é tipo. Desgosto, não é desgosto? Asco? Exato. Asco. É mais isso. Ok. Eu tento aprumar-me e pouso o copo. História. Mas não posso. É? Estava a perguntar se vocês tinham história, tu e o Jason. Não, é o Jason. O sorriso não é para o Jason. Como não conheço o Tris? Jason. Eu conheço. Jason Trillial. Talvez de ouvido, não? Sim, tu conheces o nome. Agora, a pessoa em si, não. Nunca, tipo,
Nunca partaste um copo com ela, por assim dizer. O Marcus avança e diz: Jason Trilliani. Cumprimento todos, tipo, como eles me cumprimentaram quando eu me fui embora. Não te estamos a ouvir. Eu cumprimento todos como eles me cumprimentaram quando me fui embora. Há um abraço. Há quem dê abraço, há quem dê passou bem, salvo erro, abraço ao Jordan, passou bem ao Marcos, abraço ao Richard. É isso, é um amigaço, já. Eu estou a ver isto tudo, eu vou tirar as minhas próprias ilações, certo? Uhum. Claro, claro. O que é que eu leio deste, o que é que eu consigo ler do estado de espírito deste cumprimento, parte destes amigos? Tu notas claramente, e nem sequer te vou pedir para rolar, tu notas claramente que existe uma flutuação de ligações entre o... Parece que entre algumas pessoas há uma maior afinidade e noutras nem tanto. Dirias que há maior afinidade entre o Jason e o Jordan e o Richard do que com o Marcus? Marcus não dá abraço a ninguém, por amor de Deus. Queremos testar essa teoria. O Marca só dá abraços se for para espetar facas. Não, mas é sério, há ali, nota-se alguma camaradagem maior entre uns elementos e outros, certo? Sim, eu podia tirar essa conclusão, sim. Ou sempre interpretar as coisas dessa forma. Descreve-me graus de camaradagem, pelo menos, por ordem, só para eu ter uma ideia. Porque eu não faço a mínima ideia. Lá está, atendendo àquilo que estás a assistir, é que uns é com abraço, outros com apertos de mão. No caso do Jordan e do Richard, se não estou em erro, são os abraços, tu interpretarias como havendo um maior grau de afinidade e de camaradagem, como tu disseste, e no Marcus nem tanto. Ou se calhar não é tanto camaradagem, mas se calhar mais nada a respeito. O Marcus também é assim, não é? Ok. Eu vou esperar que eles acabem de cumprimentar e vou continuar, né? E tu vês que no meio disto tudo a triste cruza olhares contigo. Eu olho, sim, eu olho muito, mas muito, muito diretamente para ela. Jason, não esqueças de incluir esta senhora nas tuas apresentações, por favor. Já agora, a quem devo a honra? Oh. Ela agora vira a atenção dela para o Jason. Morrigan Byrne. Diz-me alguma coisa. Rola-me um Intelligence mais Streetwise, por favor. E dou-te um dado extra. O meu background foi com a Toreador, está? Um sucesso. I'm not very wise, intelligent. Eu chego ao ouvido do Jason e diz: Marcus apanhou esta na parte. Marcus apanhou esta. Eu olho para o Marcus, olho para ela. Eu sei quem é que é, Daniel. O nome não te é estranho, mas não consegues tipo, associar a nada. Eu tipo, olho para os dois. O nome assonante. Olho para os dois. Ela. Tipo, levantar de sobrancelha? Ela, ao apresentar. O Pedro Marques e assim, gente, grande homem, é? Engarrado assim, eu. My man! Ela vai olhar no meio disto tudo, ela olha para o Jordan e dá-lhe um sorriso, mas é o sorriso mais sedutor possível, imaginário, mas dirigido ao Jordan, neste momento. Embarrassed. E vira-se novamente e centra a sua perfeita e mais total atenção no Jason. E diz: boa prestação, afinal de contas, até parece que é um excelente artista. E vira-se para a baronesa, ignorando todos os restantes membros masculinos, e diz: boa noite, baronesa. Boa noite, minha cara. Espero que se tenha divertido e que o meu humilde bar tenha sido simpático para consigo. Sem dúvida. É sempre interessante e... bastante.
uma experiência bastante peculiar frequentar o asilo, particularmente sendo em Nova York. Oh, de veras, mas espero que essa peculiaridade seja algo positivo. O tempo dirá, certo, Veneza? Eu gosto de pensar que sim, mas irei seguir o seu sábio conselho de aguardar. Mas sem para dúvida. Já foi um sucesso. Claro que sim. E continua a ignorar os restantes membros masculinos. E é aquele olhar mesmo sem reservas nos olhos dela completamente. Mas percebe que há aqui tipo uma... Não é bem ligação, mas já tipo um ambiente de cortar a faca, que ele assim um passinho atrás, só para não se intrometer. E já agora? Falou-me o seu nome, Morrigan Burns? Burn. É um prazer, nunca ouvi falar, mas é um gosto ter também a beleza neste local onde estamos. Curioso, partilhamos isso. Afinal de contas, ambos somos excelentes naquilo que fazemos. E eu também nunca tinha ouvido falar de si até esta noite. Mas fiquei algo impressionada, afinal de contas. Até é um excelente artista, como disse. E eu conheço a arte e o belo onde ela está. Parabéns pela noite de hoje. Muito obrigado. Fogo em saber que agradei. Normalmente costuma já ser o normal, mas fico desde já agradado pelas palavras. Ela faz-lhe um aceno e volta a ignorá-lo e centra as atenções dela na Teresa. Qual é o estado de espírito que ela emana neste momento? Rola-me um It's My Insight. Eu vi o Ramon. Aceito que me digas que não, estava demais focado noutra coisa. Durante a prestação, esquece, não. O público era um burrão. Exato. Como ele estava tipo num fato branco, podia ser tipo um burrão. Destacava-se, podia ser. Ela parece essencialmente alguém que está curioso quanto a esta atenção que está a cair sobre ela. Notas que a mesma intensidade que tu estás a dirigir com o teu olhar e a devolvida. Atenção, o olhar, apesar de ser muito, muito óbvio, muito concreto, não é, por enquanto, não é nada de ameaçador. É mesmo? Sim. Meus caros, já agora estamos de novos reunidos. Como é que têm-vos corrido esses últimos 3 meses? Bem. Temos que mantive-me ativo, digamos assim. Fazemos mudanças ali a colar, testar novas coisas. Acho especial. Já agora tu, Jordan? O que é que andaste a fazer? Eu estive a passear. Encontrei nada de malta nova. Tem um grupo pessoal que agora não. Ou seja, já não. Não dei sozinho. Mas sim, fui passear, fui conhecer a América. Estava a fartar em. É sempre bom voltar a casa. Por acaso, estou surpreendido de estarmos aqui de novo. Richard vai se virar e vai dizer: só é pena quando algumas pessoas têm que ficar a acabar o trabalho de outras. Ouch.
Após isto, o que é que ela consegue depreender disto? Se é uma facada direta ao Jason? Rola-me um It's Mais Insight. E é neste momento em que o teu olhar, o teu contacto visual com a Therese quebra, porque ela revira os olhos e ela dirige-se para o grupo. Meus senhores, eu pensava que estávamos entre adultos, não havia necessidades de comportamentos infantis dessa natureza. E ela fica sem sentir, Richard, sem... com... Neste momento ele tem dois pares de olhares femininos a olhar para ele, só para que se conste. Assim, tu deduzes que aquilo foi uma indireta. Eu respondo à Thris o seguinte: e os adultos sabem quando cometem erros e responsabilizam-se por esses mesmos erros. Ai, meus caros, vamos deixar de ter esta situação, que isto são águas passadas. Awkward! O que o Jordan disse. Vamos aproveitar a festa. Certo que o Richard tem muito para contar, mas não é? E o Marcus também. E as histórias também têm muito. Flori, cala-te. Mas é... Ok? Nós temos que ir para celebrar. Exatamente. Marcus, my man, Marcus. Ela definiu, depois de ver isto e de perceber que há aqui mais qualquer coisa, que ela vai se inteirar mais tarde, ela vai sair muito fininho e vai se dirigir à pista de dança. Bem, de um cotovelado. Mas ela, ao virar costas, ela, mais uma vez, aquele olhar e aquele aceno para com a Teresa. Tu vês que o olhar dela te segue quando tu deixas as casas. Enquanto isto acontece, eu faço tipo, olho de lado para a Therese. Quem é que é ela? É algo que eu tenciono descobrir. Quem sou? Mais cedo. Hã? E a tua amiga Jason? Peço desculpa. Esta é a Therese Vorman, a proprietária do Asylum. Como não és tu? Está bem. Sabe que tinhas. Não gosto lá da Therese Vorman. Não é estranho o nome, mas nunca tinha conhecido. Trazer para isso. Ela esforça um sorriso. Mas jovem. Eu e a minha irmã gerimos a franquia, mas aqui o nosso querido amigo Jason, ele irá ficar responsável pela gestão deste estabelecimento. Sob a minha devida supervisão, mas... Ter o Jason ali a pedir qualquer coisa. Gutsy. Ok. Mas o que é que pode correr mal? Há uma pausa no discurso da Therese. Tu esperavas, Rodrigo? O que é que tu esperavas, man? Tipo... What could go wrong? Posso? Te há de conhecer. O Marcus está tipo assim... Jason, parabéns. Senhor Therese, para mim em conhecê-la, se não se importar, eu... Vou seguir à pista de dança. Pois vais, Marco. Já devias ter ido, Marco. Com certeza, não tenho cumprido a autorização. O espaço é vosso. Desde que não partam nada. Óbvio. E entre nós, que não quebrem as regras de Elysium, e ela fixa-se solenemente em ti, Richard. Eu reparo nisto. Todos vocês reparam nisso. Eu sei o que é Elysium, ou tenho que... Tu saberias que Elysium são espaços em que comportamentos violentos e disciplinas é algo que é visto como aos olhos. Chato. Um erro que eu certamente não irei voltar a repetir. Veremos.
Pelo visto, afinal, não sou só eu que faço más decisões. Bem, com isso, eu vou sair daqui. Senhor Luís, tenha um resto de uma boa noite. Uma boa noite. Continue a divertir-se, por favor. Eu deixo e vou atrás da Morrigan. Muito bem. Eu pergunto à Teresa. Teresa de L.A.? Não sou originário de Santa Mónica, mas alguns dos meus negócios têm requisitado a minha atenção em L.A., sim. Então já ouvi falar disso. Provavelmente. Sentir-me-ia mal se não tivesse feito. Eu não estou muito a par desta. Ah, sim. Não é para todos. Cada um de nós tem os seus gostos e as suas preferências. Perfeitamente compreensível. Mas ainda assim, eu se calhar ia ser um bocadinho mal se você não tivesse realmente não tivesse ouvido falar de mim. Não ouvi, não ouvi. Daniel. Eu iria sentir-me realmente mal se você não tivesse ouvido falar de mim. É uma grande coisa eu ter ouvido falar de si. Eu geralmente não conheço ninguém. Você lisonjeia. Algo que não... que irei procurar não esquecer. Ok. Então vai ficar por aqui, não? Vai... Sim, vou continuar por aqui. Vou tentar como organizar com o meu staff e ver que... fazer um levantamento de como esta noite correu e preparar o Asylum para as noites que se seguem. Mas assim que vi que está tudo ok, irei... A minha presença não irá ter de ser tão necessária quanto isso. Se tudo correr bem, irei apenas necessitar que vires por aqui em meio de Nova Iorque. Acho que extraordinariamente tudo pode correr bem. Extraordinariamente tudo pode correr bem. Tal como eu já te disse, é sempre um gosto ter. Jason está também. Ter a tua hoje companhia também. Cá. Eu sei que sim. Gosto do aspecto. Muito obrigado. Fez-lhe bem. Está bem. E acaba com. Ela queira fazer mais qualquer coisa. Voltando então a nossa atenção para a pista de dança. Seja minha. Não digo isto à frente. Quando o Max está a descer, o Richard recebe a seguinte mensagem: o Ramon está aqui. E é o que eu respondo, eu é sei. Isso. Eu eventualmente vou-me sentar em algum canto. Sim, a Tris senta-se contigo. Eu vejo com o Jason também, eu vou. Eu... A minha questão, o Richard vem connosco? O Richard já... Eu não, eu também seria a descer. Onde é que está a Morrigan? A Morrigan está literalmente no centro da pista de dança. E vai, pronto. Estamos a dançar neste momento. Dar aqui um bocadinho de liberdade àquilo que são sentimentos muito contraditórios da parte da Morrigan neste momento. Morrigan, descreve-me o tipo de dança que tu queres executar aqui. Tu estás apenas a acompanhar os meros mortais dos passos que estão a recriar? Ou queres... Não, ela está numa dança muito casual, muito típica de quem está num bar para descontrair um bocadinho. Okay. Só que já não é simplesmente só estar ao som da música. Já é um bocadinho algo mais. Mas ainda não é uma apresentação por aí além. Excelente. Está bem? E tu vês, tanto... Tu vês o Marcus aproximar-se e o Richard a ser chateado. Ela continua na dela, a dançar. No... Enquanto ela faz isto, eu consigo ver onde é que está o Ethan? Assim que tu desces as escadas, ele aparece e segue-te. Ok, está a tomar conta. Ótimo. Sim. Eu estou a dançar.
Não há maneira eficaz para ver se uma pessoa é um ghoul, pois não? Tens que provar o sangue. Podes, tipo, ver e tirar as tuas deduções. Agora, com certeza... Com certeza não, mas posso tentar perceber se o guarda-costas da Morrigan, usando Auspex, se ele é apenas um guarda-costas ou se de facto ali há qualquer coisa. Gostarias de usar Auspex? Qual das habilidades? Heightened Senses. Para ver a aura, correto? Não. Isso seria o Sentient Sin, coisa que eu ainda não tenho. Mas a ver, tipo, traços corporais, se ele tem alguma coisa visível nele que me indique que ele é mais do que aparenta ser. Rola-me um item, então rola-me um It's mais Insight. Oh, perfeito. E podes acrescentar o teu Auspex. Não, aí está. Bom. Ok, foi bom. 5 sucessos. Muito bem. 5 sucessos. Tu olhas o guarda-costas acima ou abaixo, olhas para as... Tu procuras aqueles sinais que se calhar são um pouco mais característicos de conotações vampíricas ou sobrenaturais. Uma tonalidade esquisita no tom da pele, um ar mais vítreo nos olhos. Mas não há nada que... Não há nada que te permita associar esta pessoa a um sobrenatural. Okay. Pelo menos conforme tu estás a fazer. Conforme estou a fazer, ok. Eu vejo o Richard a descer e... Então, essa gabardina. Nós estamos onde neste momento? À entrada da pista de dança, seguidos das escadas que dão para o navio. Quando nós sairmos daqui, eu mostro-te o que é que há de especial. Mas não aqui. Demasiadas atenções. Sure. Bem, vais dançar ou não? Eu prefiro ficar num canto a observar. Só uma cena, a Morrigan chamou-nos para ir dançar? Ela saiu de fininho. Ela saiu de fininho, ok. Sim, mas não sentiste nada no comportamento dela que se indique que ela se sentiria importada ou não de ter companhia. Ok. Vai, Marco. Ok, eu vou ficar num canto a observar a cena, a ver se consigo pescar mais algumas figuras de destaque dentro aqui da ou parece da nova discoteca do Jason. E da Tariz. Oh. Sou gerente. Sim. Pronto. Então vais também ficar na periferia. É isso? Sim, eu vou ficar na periferia. Mas também eu vou ficar de olho na Morrigan. You're just too fucking mysterious. Morrigan. A ideia é essa. É este o momento em que eu te vou pedir para me rolares. Vou dar-te a escolher ou carisma mais performance ou composure mais performance. Carisma mais performance ou composure mais performance. Sim. Tenho mesmo de dizer que vou escolher carisma e performance. Basicamente. Força. Rolam, por favor.
Ui. Muito mal. You can always use willpower. Ela está a dançar casualmente. Ela não está nem a fazer uma performance, pelo menos não naquilo que ela considera ser uma performance. Uhum. Ela está mesmo a deixar sair algumas emoções, não está propriamente lá está, é como eu digo, ela está ali casualmente, não está nem para impressionar, nem para mostrar quais são as capacidades dela, está só a curtir um bocado o som. Uhum. Mas ainda assim, tu curtes o som de uma outra maneira. Sim, sim. Está inerente. Todos vocês que estão atentos ao que está a passar na pista de dança, vocês veem como é que os mortais estão a dançar. A abanar com a cabeça, a segurar o copo, um passo para a direita, um passo para a esquerda e não saem do sítio. Mas a Morrigan, mesmo na simplicidade da coreografia que ela está a executar, mostra elegância, mostra profissionalismo. Mostra de que ela está acima da média. E Jason, tu reparas nisto. E há algo nela que te atrai. Há algo na forma como ela coordena o corpo. Há algo na forma como ela coordena o corpo que evidentemente a torna merecedora das tuas atenções. E a atriz também não se mostra indiferente. Os olhos dela focam-se e fixam-se neste espetáculo de pista de dança. E Jason, tu avanças com esse plano? Avanço com o plano. Qual é o plano? Tu levantas-te, sais, tu deixas as escadas, tu sobes ao palco, dás sinal à equipa de som para silenciar a backing track ao teu sinal, e todos vocês veem ecoar novamente o som de violino do Jason. E nesse momento a backing track dissipa-se. E a única coisa que existe neste momento é o violino, que acompanha e move os passos de dança da Morrigan. Neste instante, eles são apenas um. E tudo aquilo que vocês veem está diluído neste momento, na sonoridade e na forma como ela se materializa no corpo da Morrigan. Que dá a cada nota um propósito de existência e dá ao resto da noite, ou a este momento da noite, a verdadeira razão pela qual todos vocês é que vieram. E vai ser aqui que vamos acabar a nossa. What? Obrigado aos resistentes. E estejam atentos ao que se passa nas noites de Nova Iorque.